As minhas convidadas de hoje são as arquitetas Vanessa Rosseto e Carolina Vaiano. E a gente está mostrando uma casa em São Paulo, com um projeto contemporâneo. E agora a gente vai mostrar a parte íntima, dessa casa, onde ficam as suítes. E, obviamente, para a gente ir para a parte superior, a gente sempre tem uma escada. E essa escada sempre é bonita, né? Sim. Geralmente ela é a estrela da casa, porque tem corrimão bonito, enfim, tem uns degraus bonitos. E aqui também é assim. Sim. É uma escada em mármore, crema marfil, com guarda-corpo, em vidro, bem transparente, né? Dá uma coisa bem leve, não é aquela coisa pesada, né? Sim, nós temos também atrás dela uma janela muito grande que dá para o paisagismo lateral, então a gente quis que ela ficasse o mais leve possível. Então nós trocamos o guarda-corpo de alumínio pelo vidro, né? E até para você conseguir enxergar toda a sala, né, de um único ponto. Então, o vidro para a gente foi muito importante nesse sentido de deixar a casa até mais integrada. O objetivo da realização do projeto foi proporcionar ao cliente ambientes que fossem sempre utilizados em reuniões com amigos e famílias, procurando sempre atingir um conceito de decoração moderna e atual. Vanessa, vamos falar da suíte principal. Sim. A suíte principal, a ideia da cliente era um quarto muito aconchegante. E no início ela até ficou com um pouco de receio da cor mais escura que a gente escolheu. Ela tem um papel de parede escuro no fundo da cabeceira. Mas o quarto ficou muito gostoso. A ideia era deixar um quarto que entrasse bastante luz, porque tem o verde lá fora. E o quarto não é muito grande, então a gente conseguiu aproveitar muito bem o espaço e colocar uma cama grande, que era o pedido dela. E ficou muito aconchegante. Mesmo com um tom mais escuro, ele ficou muito gostoso. E aqui na parte, dos dormitórios, vocês usaram o piso de madeira, né? Em todas as suítes. Sim, tem um piso de madeira que é o Kumaru. Ele tem um tom que a gente gosta de usar muito, que é um tom um pouquinho mais escuro. E ele é bem resistente também, então a gente especifica bastante. E a suíte da filha, sim, tem um mobiliário lindíssimo, A né? suíte da filha é linda, foi um desafio, porque normalmente as adolescentes, E essa cama? é muito lindo o quarto Linda, né? dela. Ela queria um quarto branco e preto, então foi um desafio grande a gente fazer um quarto branco e preto que ficasse muito bonito. Ele tem, ao mesmo tempo que ele tem um mobiliário clássico, ele tem outros detalhes modernos e a gente conseguiu, mesmo com branco e preto, deixar ele muito gostoso, muito aconchegante e ficou lindíssimo. É um quarto que ela ficou muito feliz. E tem um papel de parede, né, com Capitonê, né, Sim, que parece Capitonê, lindo, a ideia inicial era lindo, né? colocar um Capitonê, mas quando nós encontramos um papel de parede que imitava o Capitonê, a gente achou que ficou até mais interessante, ficou muito diferente, Ficou lindo. ficou lindo. E aí temos o quarto do rapaz. Sim, o quarto dele, na verdade, o pedido foi que ele conseguisse guardar.